too. What's wrong with you people? Oh, mama, mama, mama. Meu voo acabou de ser cancelado. Há um problema ridículo de tempo ruim e eu tenho que ir para casa hoje. As minhas filhas têm um recital amanhã na escola. O quê? Na escola! Ah, tudo bem. Eu vou ver o que eu posso fazer. Ótimo. Oi. Eu sei que é de última hora, mas eu gostaria de saber se você poderia conseguir um voo para minha chefe de Miami para Nova York. Qualquer tipo de chefe. Obrigado. De Miami pra Nova York. Obrigado. Sim, pra hoje à noite. Ai! Eu preciso... Querida! Eu achei que estávamos indo pra lá. Não! Tá. É por aqui, querida. Ah, oi. Olha, eu tô tentando conseguir um voo pra hoje. Hoje à noite, de Miami pra Nova York. Tá, eu sei que há um furacão. Vocês não têm nada? Como assim vocês não vão decolar? É pra Miranda Priestley. Eu sei que ela é cliente de vocês e já vou antes com vocês. Sim, sim, oi. Eu preciso de um jato pra hoje, de Miami pra Nova York. Desculpe um momento. O quê? Alô? Ah, Miranda, olha, eu tô tentando conseguir um voo, mas ninguém tá querendo voar por causa do mau tempo. Por favor, só está, sei lá, garoando. Alguém deve estar trabalhando. Ligue para a Donatella, peça a ela. Chame todos que conhecemos que tem um jato pro Irvi. Isso é sua responsabilidade, é seu trabalho. Quero ir pra casa. Ai, meu Deus, ela vai me matar. O que ela quer que você faça? Que chame a guarda costeira e a resgate de lá? Ah, é claro que não. Será que eles vão? Go, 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 go.